Ministros, juízes e advogados participaram da segunda jornada de direito comercial. O encontro, realizado no Conselho da Justiça Federal, foi organizado pela AJUF em parceria com o Centro de Estudos Judiciários do CJF. O presidente da Associação dos Juízes Federais do Brasil, Antônio César Bochenek, participou da cerimônia de abertura, ao lado de vários ministros. Como diretor-geral da Escola Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados, João Otávio de Noronha. Meu estimado juiz federal Antônio César Bochenek, presidente da Associação dos Juízes Federais, cujo brilho na gestão nós reconhecemos, e sem a participação da Associação dos Juízes Federais, certamente não teríamos realizado ou não poderíamos realizar este evento. Quatro comissões discutiram propostas de inovações legislativas, doutrinárias e jurisprudenciais em torno do direito comercial. No campo societário, no campo da recuperação judicial, no campo das falências, nos campos dos contratos, o que nós precisamos no Brasil é da segurança jurídica dos contratos, para que novas empresas se instalem no Brasil e o direito comercial traz essa expectativa e essa esperança. De acordo com o ministro João Otávio de Noronha, o Brasil precisa desburocratizar as negociações comerciais, mas garantir a segurança jurídica. Nós precisamos agilizar o processo empresarial. Não é razoável que o controle de uma empresa, de uma sociedade anônima, com ações comercializadas em bolsas de valores, fique 8, 10 anos sendo discutido na justiça. Foram relacionadas propostas para uma futura modernização do direito comercial. O espectro de incidência dos estudos aqui é muito mais ampla do que se pensa. Nós vamos beneficiar a legislação brasileira, que tanja realizações de negócios comerciais internos e externos, comércio internacional, sobretudo. As formulações e interpretações jurídicas expostas na jornada podem aprimorar a atuação dos tribunais em torno dos julgamentos relativos ao tema. Nós podemos estimular os operadores do direito, seja os juízes, os promotores, os advogados, a pensarem, refletirem e criarem soluções que vão ser replicadas para todo o sistema judiciário, no intuito de melhorarmos a prestação judicial, melhorarmos a eficiência na justiça e, com isso, dar mais segurança e previsibilidade às pessoas, às empresas e, com isso, nós criarmos condições de melhores de vida para todos os cidadãos e toda a sociedade. A conciliação como alternativa para a solução de conflitos. Esse é o tema principal de um livro lançado em Brasília que contou com a contribuição de dois magistrados federais especialistas no assunto. Justiça Federal. Inovações dos mecanismos consensuais de solução de conflitos. Um livro que aborda casos complicados, mas resolvidos sem o uso da força, e sim das palavras. São experiências descritas nessas páginas. Nós precisamos divulgar mais a conciliação, né? Essa cultura de paz, essa outra forma de fazer justiça mais próxima da comunidade, da sociedade, mais aberta aos novos desafios. E divulgar uma obra que tem tanto o lado prático, mas também a doutrina da conciliação, é de fundamental importância para um tribunal tão grande como o nosso. Eu preciso distribuir esse conhecimento. A juíza federal compartilhou algumas experiências nessa publicação de casos em que já trabalhou, como um processo relacionado a um prédio inacabado que foi invadido há anos em Belo Horizonte. Não houve conflito entre as partes para a retirada de quem morava lá. Agora, na mesma cidade, o objetivo é resolver outra ocupação irregular, onde 8 mil famílias vivem às margens de uma rodovia perigosa. É uma conciliação que você precisa ver mais o outro, né? Entender mais quais são os anseios, os direitos e as perspectivas dessas pessoas que, às vezes, o papel que vem para o juiz não traz. Tanto o livro quanto os números do Conselho Nacional de Justiça justificam por que a conciliação tem sido um tema tão importante e incentivado. Só nas conciliações relacionadas ao antigo sistema de habitação, em quase a metade das audiências realizadas, chegou-se a um acordo. Também são realizadas reuniões sobre processos relativos ao INSS e conflitos de terras. Nos tribunais regionais federais, o percentual de acordos varia de 70% a 90%. Teorias e técnicas de solução de conflitos aplicadas à Justiça Federal também estão no livro. São 28 autores. O desembargador federal Reinaldo Fonseca chega à 19ª publicação jurídica com esse trabalho
e defende a conciliação como um caminho cheio de avanços. E isso é pedagógico. Nós temos que sentar e nós, autoridades públicas, temos que fazer com que a sociedade pense que isso é viável, que isso é possível e que isso é bom. A conversa, um método tão antigo, se tornou tão atual como o tema de um livro. Conciliar se tornou uma possibilidade para quem não acreditava ou nem sabia o que era ter direitos. E um compromisso do judiciário com a construção de uma sociedade melhor, de uma sociedade mais igual, de uma sociedade mais feliz.